vão ser equipe de ataque, tá? Já proposital, porque o pessoal aqui conhece mais o campo, eles vão defender. Então a primeira missão aqui, dentro do banheiro ali, onde eu fiquei de refém aquela última vez, tem uma maleta. Dentro da maleta tem um bloquinho de isopor com um rojão. Então ali é um bloco de C4, né? Tem um isqueiro dentro do potinho e tal. Ali vai ser nosso explosivo. Então a missão de vocês é invadir, roubar esse explosivo, ir pelo mapa, lá na área de mata. Tem o primeiro descampado menor ali, onde foi detonado aquele dia. Pro lado tem o maior, é bem ali, bem no meio. Tem uma bandeirinha branca. Embaixo da bandeira branca, só assim aproximado. Morto! Oi? Fez alguma posição deles? Não, escutei tiro mais pra cima. Mas eles pegaram o objetivo. Diz que pegaram. Ó. Tô direita. Direita. Tô direita. Morto! Boa! Não vai voltar? Voltou. Tá sem faixa. Caiu, né? Fica difícil identificar se é amigo ou inimigo. Só tem mais 8 minutos. Ah, tem tempo pra missão? 10, 6 horas. Se chegar em 6 minutos, tá bom.
objetivo nós vamos ficar de ataque, vocês vão ficar de defesa. O objetivo nosso é entrar ali, pegar o refém, botar ele no ombro, carregar, não pode jogar pela janela, tá? Porra! Não pode jogar pela Só porque eu janela. pensei nisso. Jogou pela janela, perdeu o game. Eu jogo onde pouco, cara. Você não passou todo o tempo, não posso entrar Botou? Oi. Morto! Vai dando supressão, dá supressão. Atira na janela, atira na janela, atira na janela, em cima. Atira na janela em cima, supressão. A escada é um lugar de madeira debaixo desse aqui. Mas aqui embaixo tem uma janela. Essa janela dá pra passar. Rendido. Falou. Bem. Voltou. Voltou. Aí, vamos. Defesa ou ataque? Vai. Vai. Você foi quando que eu vou ficar aqui, tá? Refém extraído!